Mas tudo nós fazemos, como já faremos, como fizemos no passado, dentro da responsabilidade fiscal. É muita cara de pau de Jair Bolsonaro dizer que tudo no seu governo foi feito dentro da responsabilidade fiscal. Nem o PT teve coragem de abrir um rombo de mais de 40 bilhões de reais. Veja só, no final do governo Dilma a gente teve uma PEC parecida com a do governo Bolsonaro, só que com gasto de 10 bilhões de reais e sem suspender a lei de responsabilidade fiscal, sem suspender o teto de gastos, que nem existia à época, sem suspender a regra de ouro. Mesmo o governo Bolsonaro conseguiu violar e quebrar leis fiscais que nem o PT, que votou contra todas elas no governo Fernando Henrique, conseguiu fazer. Mais do que isso, a FGV tem uma expectativa de que o rombo pro ano que vem é de 300 a 400 bilhões de reais. Então, assim como no final do governo Dilma, no primeiro mandato, quando passou pro início do segundo, a gente viu a bomba estourando, essa sensação de calmaria que a gente tá tendo é igual àquela que a gente teve no final do primeiro mandato do governo Dilma, e a bomba vai estourar 4 vezes pior no próximo ano, e você sabe disso, Bolsonaro. Na verdade, o que nós fizemos? Nós provamos de que é possível a gente ter capacidade de investimento quando a gente planeja e quando a gente coloca o dinheiro no lugar certo. Falar que investir o dinheiro no lugar certo é o segredo é piada, né, Lula? Você mesmo fala que o PAC gastou mais de 1 trilhão de reais e você fala em obras que ainda estão por terminar, ou seja, obra parada. Quando nós fizemos o PAC em fevereiro de 2007, nós investimos praticamente 1,4 trilhão de reais durante todo o processo do PAC. 13 mil obras paradas que o PAC do seu governo e do governo Dilma deixaram como legado para o nosso país. 13 mil obras que foram entregues e mais 13 mil que ficou para terminar, que algumas estão terminando agora. E mais do que isso, pro bolso de quem esse trilhão de reais foi? Se a gente não tem boas ferrovias, ou se a gente sequer tem ferrovias, se a gente não tem boas rodovias, se nós não temos bons portos, bons aeroportos, pra onde é que foi 1 trilhão de reais pra infraestrutura? Será que foi pro cartel de empreiteira? Será que foi pro Odebrecht? Será que foi pra OAS? Basta ver quem é que ganhou essas licitações do tal do PAC. É assim que você quer reconstruir o Brasil? Com seus velhos amigos, com essas velhas empreiteiras, Lula? Você não engana mais ninguém. E quando a gente volta pro Marcola, o Marcola foi flagrado. E ele diz ali que prefere o senhor do que a mim. Lula não responde por que o Marcola considera que a sua eventual vitória seja melhor para o país. Lula também não responde por que 4 em cada 5 presidiários votaram nele no primeiro turno dessas eleições. Tanto é verdade a sua afinidade com traficantes, com bandidos, que nos presídios do Brasil, cada 5 votos, o senhor teve 4 votos. Mais do que isso, dizer que entra com muito orgulho em qualquer favela sem colete à prova de bala, sem segurança. Pera aí, Lula, até nas favelas dominadas pelo tráfico? Nossa, mas é muito esquisito essa coragem toda, né? O senhor teve atualmente no complexo do Salgueiro. Não tinha nenhum policial ao seu lado, só traficante. Nunca acontecer nada, mesmo que você suba numa favela dominada pelo tráfico ou pelo crime organizado, né? É estranho, né? Não vou falar nada mais aqui porque, né, o STF, o TSE, parece, né, que qualquer coisa que o Lula levanta... Tenho coragem de entrar numa favela, sem colete de segurança. E já não é agora, não. Quando eu era presidente, eu entrava. Ou qualquer fato, ou qualquer verdade, ou qualquer dado que é dito sobre Lula e sobre crime, já é tirado do ar. Mas vocês sabem bem o que eu quero dizer. Ele era deputado. Ele nunca fez um discurso contra o governo Lula. Olha, nesse ponto, eu preciso concordar com Lula. É fato que Jair Bolsonaro foi base tanto do primeiro como do segundo mandato do governo Lula. Bolsonaro ainda dizia que Chávez poderia ser uma esperança para a América Latina. Mais do que isso, batia a continência e chamava Aldo Rebelo de camarada. E ainda admitiu que já votou no Lula. Então assim, Jair Bolsonaro agora quis se fazer de um grande antipetista, quer se fazer de um grande antiestatista, né? O liberal, o privatizador, né? O conservador. Mas no final das contas, ele sempre esteve alinhado com o que há de pior na política brasileira, inclusive sendo base do governo Lula. E depois, do nada, de repente, no primeiro mandato do governo Dilma, ele aprendeu que ser de esquerda é ruim. Ele aprendeu que estatismo é ruim. Nesse ponto, eu concordo com Lula. Nos mandatos do Lula, Bolsonaro esteve no mesmo lugar do PT, lugar que, aliás, até agora ele não saiu. São farinha do mesmo saco. Quantas universidades e quantas escolas técnicas o senhor fez como presidente da República? Bora pegar!
Bolsonaro se mostrou absolutamente despreparado para responder sobre universidades e escolas técnicas, mas a grande verdade é que Lula pegou e entregou o governo, gastando 4 vezes mais na educação, o que teoricamente é para ser uma coisa boa, mas na prática, mantendo ou até piorando os índices de educação básica no nosso país. Lula foi um absoluto desastre para a nossa educação com seu ministro, o pior ministro da educação da história, Fernando Haddad. Bolsonaro, da mesma maneira, seguindo a mesma linha, recentemente cortou tanto o orçamento para a primeira infância que só sobrou dinheiro para no país inteiro construir 5 creches. A verdade, mais uma vez, meus amigos, pro futuro do nosso país, que é a educação, tanto Lula como Bolsonaro são nulidades que não tem ideia do que estão falando. Faltou só, senhor Lula, o senhor dizer que o senhor só é candidato à presidência da República por causa de um ministro, o senhor Fachin. Então o senhor só está disputando a eleição aqui por obra e graça de um amigo indicado pelo PT. É mentira que o Lula só está disputando as eleições por causa do Fachin. Pelo contrário, Fachin era um dos votos que segurava o Lula na cadeia, ele era relator da Operação Lava Jato no Supremo Tribunal Federal e que mantinha o Lula inelegível. Quem foi o voto de Minerva para Lula retomar os seus direitos políticos e hoje tá num debate presidencial em vez de estar num presídio, que é o lugar dele, foi Cássio Nunes, ministro do Supremo nomeado por Jair Bolsonaro. Não acredite em mim. Veja a jurisprudência da primeira e da segunda turma do Supremo Tribunal Federal. O voto que mantinha Lula inelegível era o voto de Celso de Mello, que foi substituído por Cássio Nunes, e Cássio Nunes deu esse voto com o aval público de Jair Bolsonaro, que disse, aspas, se tiver que soltar, solta, fecha aspas. Então, meus amigos, não caiam nesse falso teatro de que ah, foi o ministro de um, foi o ministro do outro. Ambos fortaleceram o autoritarismo e o avanço do Supremo Tribunal Federal sobre a nossa democracia, sobre a nossa liberdade, e tanto Lula como Bolsonaro sabem que a existência de um e de outro é o que há de melhor que pode acontecer para o Brasil continuar refém desses dois bandidos. Sabe, tirando o programa dele de mentira, 36 fake news, uma demonstração de que faz parte do cotidiano dele. A mentira aqui não é minha, a mentira aqui é de um presidente que não pode mentir, porque o presidente tem que respeitar o cargo, não é possível. Lula falar sobre mentira chega a ser piada. O próprio Lula já admitiu que mentia ao redor do mundo inteiro, falando que no Brasil tinha 20, 30 milhões de crianças abandonadas na rua, e quando ele chegava no Brasil, vinham os assessores dele e dizia que não daria pra andar na rua se tivesse tantas crianças abandonadas. É vídeo do próprio Lula falando sobre isso e rindo. Lula financiava os blogs sujos, petistas, que soltavam difamações, falavam que eu fui treinado na CIA, que eu recebia dinheiro de bilionários americanos. Eu sofri na pele a rede de notícias falsas que você montou, Lula, as mentiras que você contou pelo mundo. E agora você quer falar que só você é alvo de mentira? Meu amigo, Lula, pra te derrotar, basta falar a verdade. Ninguém precisa falar mentira, porque não há mentira pior do que o que você já fez e do que o seu governo já representou para a história do nosso país. Governo mais corrupto da nossa história e a pior crise econômica que a gente já viveu. O governo Lula comprou o apoio do Centrão com o Petrolão. Josias, a primeira coisa que você tem que aprender... A pergunta foi sobre o Petrolão, o maior escândalo de corrupção da história do nosso país. E o Lula, muito malandro, já foi inventando o tema. Não, porque vamos falar sobre o Petrobras. Eu fiz uma dívida de 300 milhões pra gente pegar o pré-sal e agora o barril tá com o mesmo preço da Arábia Saudita. Agora, se roubou, quem roubou tá preso, e se tá preso é porque teve investigação. Ah, mas é muita cara de pau, é muito cinismo. É só isso, né? Não, se roubaram, é a maior empresa do país, né? Se roubaram ali a empresa que eu nomeei os diretores, que eu nomeei o presidente, prendeu, e se prendeu é porque no governo, meu governo teve investigação. Agora, todas as provas que foram coletadas contra você, que não puderam ser utilizadas, não porque não existem provas, mas porque você conseguiu uma manobra processual no Supremo Tribunal Federal, e porque prescreveu o crime porque você é idoso, isso você não fala, né, Lula? E esse sujeito, maior corrupto e mentiroso da história do nosso país, ainda tem coragem de se candidatar à presidência da República. Eu queria saber se os senhores se comprometem, caso eleitos, a respeitar a separação dos poderes e a sua independência e descartar esse tipo de medida. Você vai ver que eu vou chegar perto da Câmara que você falou, não vai ter nenhuma agressão minha a você. Primeiro porque nós já tivemos uma experiência no tempo da ditadura militar
de mudar a composição da Suprema Corte. Engraçado, né, Lula? Agora o Ortega e o Maduro não são seus amigos, né? Agora que a população brasileira tá esclarecida sobre o desastre da ditadura socialista desses dois países, você quer dizer que não tem nada a ver com isso. Mas na hora do vamos ver, né, quando você faz as reuniões no Foro de São Paulo, quando você faz as reuniões, né, querendo unificar a América Latina, você chama todos eles de camaradas, de companheiros e deseja sucesso pra eles nas eleições. Agora, quer enganar a população? Mais do que isso, tergiversou, quis escapar da pergunta, dizendo que não, cada povo que cuide ali de si mesmo, quando na verdade seu discurso é o oposto. Seu discurso é de que você tem que ter um projeto de integração socialista na América Latina, que temos que unir todos os governantes de esquerda e parari parará. Agora você quer dizer que não tem absolutamente nada a ver com isso, Lula? Que não é mais camarada? Depois de admitir que Cuba e que China são ditaduras, olha, daqui a pouco seu próprio eleitorado de esquerda vai começar a não querer mais votar em você, te chamar de neoliberal direitista ultrafascista, hein? Cuidado, Lula. O governo Bolsonaro comprou o apoio do Centrão com o orçamento secreto. Eu comprei com o orçamento secreto? Eu vetei derrubar o veto. Mais uma vez, Jair Bolsonaro mente sobre não ter nada a ver com o orçamento secreto. Eu já disse isso e vou lembrar sempre. Foi um projeto de lei assinado e enviado por Jair Bolsonaro e Paulo Guedes que instituiu o orçamento secreto. Ele vetou no primeiro momento, depois ele voltou atrás e apresentou um novo projeto com um novo orçamento secreto. E mais do que isso, falar que o governo Bolsonaro não tem controle nenhum sobre o orçamento secreto, pelo amor de Deus, você quer me dizer que é uma coincidência que mais de 98% dos recursos do orçamento secreto vão para deputados da base do governo Bolsonaro? Ah, eu sei como é que funciona, eu tô lá dentro. Já me ofereceram ser base do governo. Eu sei como é, que você tá na base, você começa a receber. Quer fingir que não? E o Lula, falar também sobre composição, sobre orçamento participativo. Lula, a gente conhece muito bem seu orçamento participativo, chama-se Mensalão e Petrolão. É propina no bolso de deputado que vota junto com você. Então, esquema de corrupção, meus amigos, tem pros dois lados. Compra de voto tem pros dois lados. É por isso que eu reafirmo, meu voto nessa eleição é nulo.